e sua rainha foi apenas uma isca. O bilhete sangrento foi lido pelos jocks. E agora, uma única coisa importava para eles. Vingança. Lutas. Traição. E um golpe fatal. O que parecia ser o fim foi a chave para o início de tempos obscuros e cruéis. Nas sagradas terras de Kruger, o mal estava prestes a despertar mais uma vez. Leões nascidos para um único fim, que enfrentariam um destino inusitado e sangrento. A selva africana prepararia outra grande história para a humanidade, e seus protagonistas seriam reis que trariam a primeira guerra entre coalizões de leões já registrada. Hoje no Ordinário Selvagem você irá conhecer os leões jocks e como essas feras se tornaram verdadeiras lendas depois de um dos seus integrantes ficar obcecado com leoas de um bando rival. Então, clica no like e se inscreva no canal, é de graça e ainda ajuda muito nosso trabalho por aqui. Clique no like e vamos nessa! 2009, Parque Nacional de Kruger, África do Sul. De tempos em tempos, os trabalhadores do Parque Nacional de Kruger elegem alguns leões para serem marcados de forma permanente, a fim de usarem suas vidas para pesquisas e para aprofundar um pouco mais o conhecimento sobre os mistérios que esses felinos carregam. Os leões escolhidos para tal finalidade recebem chips de rastreio ou coleiras de monitoramento logo que entram na puberdade. Geralmente, é observado quais os felinos com melhores condições físicas e maior probabilidade de viverem por mais tempo para protagonizarem a pesquisa. Depois de selecionados, os leões são colocados para dormir e marcados com rastreadores de GPS. Depois disso, eles vivem normalmente em vida livre, sendo monitorados para pesquisa em momentos-chave de sua existência. Os humanos não interferem em seu modo de vida, deixam que a natureza siga o seu curso normalmente. A única interferência que ocorre é na troca de equipamento de rastreio, caso seja necessário ao longo dos anos. Dito isso, em 2009, o Parque Nacional de Kruger acabava de perder os leões que serviam como base de sua pesquisa. Mas no mesmo ano, muitas ninhadas de filhotes vieram ao mundo, ao ponto de ser difícil o monitoramento de tantos felinos. Entre eles, 5 machos do mesmo bando que em breve floresceriam aos olhos dos trabalhadores do parque também tinham acabado de nascer. 2 anos mais tarde, esses machos se juntaram em uma coalizão a fim de conquistar terras e serem nomeados reis. Sua musculatura era impressionante e se diferenciava dos demais leões. Nomeados de coalizão Jock, os 5 machos tiveram seu destino definido quando foram os escolhidos para serem marcados com chips de rastreio em suas pernas, para dar continuidade a uma extensa pesquisa de observação. E assim se iniciou o registro dos bravos Jocks. Mesmo jovens, os jocks exibiam uma juba espessa e escura, que os deixava ainda mais atraentes para as fêmeas que eles tanto almejavam, demonstrando também que seu nível hormonal e de dominância era maior. As expectativas sobre eles cresciam ainda mais. Como é de se esperar, a vida dos leões é abundante em combate. Todos esperavam o mesmo dos leões jocks, mas os irmãos queriam tomar as rédeas de sua história e surpreenderiam a todos com o que estava por vir. O termo dividir para conquistar nunca era aceito por eles, pois os 5 leões ficavam a maior parte do tempo juntos, em uma unidade indivisível que os faria triunfar em um futuro próximo, porém desafiador. Depois de muito caminhar, eles mapearam uma extensa área que desejavam dominar. Assim, os jocks iniciaram seu plano de ação. O alvo eram 4 bandos consolidados da área. Todos tinham reis mais velhos e poderosos, e como jovens inexperientes em lutas, sabiam que o número de 5 integrantes os colocariam em uma vantagem, sobrepujando sua inexperiência. Mas eles foram além. Apesar do número, era necessário usar o cérebro. Dos 4 bandos mapeados pelos jocks, 2 eram governados apenas por uma dupla de leões, o que seria uma batalha fácil. O terceiro bando era liderado por 3 leões experientes, e o quarto bando por 4 leões que eram invictos em lutas. Os jocks teriam que vencer com louvor as 2 primeiras lutas, e ainda derrotar alguns leões nômades e confrontos individuais para adquirir sabedoria da batalha, para só assim avançarem rumo ao terceiro e quarto bando.
Se conseguissem derrotar os três reis do terceiro bando, eles estariam prontos para seus maiores rivais, os quatro leões Cubs, aqueles que possuíam as leoas mais habilidosas de toda a região. Pacientemente, os cinco jovens jocks observaram o modo de vida dos bandos que tinham apenas dois reis. Eram eles o bando Quagga Pan Pride e o bando Nuatan Ri Pride. O primeiro confronto foi com os leões dominantes do Quagga Pan Pride. Essa luta revelou muita coisa. Apesar de serem cinco e possuírem uma musculatura diferenciada, eles precisariam mais experiência de combate para continuar a expandir suas terras. Agora, com as suas primeiras fêmeas debaixo de sua governança, eles teriam que executar o plano de ascensão mais devagar do que gostariam. Afinal, as fêmeas precisavam de proteção, e eles não queriam perder o pouco que tinham conquistado. Adquirir experiência em batalha era primordial para continuarem vencendo. Uma nova estratégia foi agregada. Os cinco irmãos começaram a cercar leões nômades para treinar com eles. Mas eles não os atacavam em conjunto. Muito pelo contrário, o grupo impedia que o leão nômade fugisse e apenas assistia enquanto um jock sozinho acabava com ele. Assim, eles treinaram seus golpes de forma individual, desenvolvendo assim as suas habilidades. Pouco tempo depois, eles atacaram os dois reis de Nuantari Pride, e graças ao treino foi uma luta muito rápida e fácil. Os jocks eram reis de dois bandos agora, e estavam preparados para enfrentar qualquer adversário que surgisse. Fortes e estratégicos, esses leões não ostentavam apenas um físico invejável, mas uma capacidade de raciocínio fenomenal para esses felinos. Rapidamente, eles atacaram o terceiro bando de sua área, aquele que possuía três reis. Essa luta fez dos jocks ainda mais confiantes, pois tudo ocorreu conforme planejado, e agora os leões tinham três bandos sob seu domínio. Apesar de dominantes, os jocks dividiam a coroa de forma igualitária, e se a união entre eles permanecesse, sua força seria como uma torre inabalável. Mas os rivais observavam tudo de longe. Os quatro reis Cubs estavam no trono há 2 anos, derrotando qualquer um que os desafiava. Mas com a ascensão relativamente rápida dos jocks, eles sentiram que o círculo estava se fechando e pela primeira vez perceberam uma real ameaça se aproximando. Mais do que nunca, os Cubs estavam em alerta e começaram a observar os jocks à procura de um ponto fraco, afinal eles não esperariam que os seus rivais os atacassem, planejavam atacar primeiro. Nesse tempo, os jocks reuniram as leoas dos bandos, pois eles não gostavam de se dividir em rondas para monitoria. Sua maior força estava em sua união. Com todas as leoas juntas, os leões não iriam precisar fazer turnos de proteção entre os bandos conquistados, mantendo a formação poderosa de 5 leões. Os primeiros descendentes dos jocks nasceram, e com isso os leões não poderiam atacar os cubs. Eles precisavam proteger seus filhotes por mais alguns meses. Não estavam dispostos a colocar tudo a perder, ao menos não ainda. Nesse tempo, um dos jocks, o mais jovem entre eles, ficou obcecado pelas leoas dos cubs, e ele se ausentava de seus irmãos para observar as leoas do bando rival enquanto elas caçavam. Quando sua ausência era notada, os irmãos se encarregavam de trazê-lo de volta e pareciam o advertir que o tempo de possuir aquelas leoas ainda não tinha chegado. Isso era um movimento perigoso demais para felinos que estavam com muitos filhotes para proteger. Mas a imprudência da juventude fez com que o mais jovem jock continuasse fugindo para observar as leoas. E os rivais cubs logo perceberam o elo fraco e souberam que ele seria a porta para a ruína dos jocks. Para deixar as coisas ainda mais tensas, as leoas dos cubs entraram no cio, e o cheiro embriagante de acasalamento somado à obsessão de observá-las foram o bastante para impedir que o mais jovem dos jocks não levasse em consideração o perigo que ele enfrentaria ao se aproximar das rainhas dos cubs. Enquanto uma das rainhas bebia água no rio, o jovem jock se aproximou, conquistando toda a atenção do seu objeto de desejo. O leão traiu seus irmãos, pois não esperou o momento correto para estar dentro das demarcações do território dos seus rivais,
e colheu as consequências do seu ato inconsequente. Os cubs observaram ao longe e sua rainha foi apenas uma isca para eles se aproximarem e executarem o jovem Jock, deixando seu corpo estirado próximo ao leito do rio. Não satisfeitos, os cubs urinaram em todo o local, pois queriam ter certeza de que quando os Jocks encontrassem o irmão abatido, eles soubessem quem era o autor daquele crime. Poucas horas depois, o bilhete sangrento foi lido pelos Jocks, e agora uma única coisa importava para eles: vingança. Para isso, as terras de Kruger presenciaram uma guerra entre coalizões de leões que duraria semanas. Vidas inocentes estariam em xeque, os bandos conquistados poderiam perder seus reis e a força bruta felina seria levada ao limite. Mas o desenrolar dessa história contaremos no próximo vídeo. Então, já se inscreva para não perder. E por favor, deixe seu like e comente o que achou do vídeo. Se gostou, compartilhe esse vídeo em suas redes sociais e ajude o nosso trabalho a crescer. Obrigado por assistir. Fui!